I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand. Will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold. Hoje vou contar alguns capítulos da nossa história. Tudo começou no dia 21 de março, que através de um violão, Deus nos uniu. Depois daquele dia, nos tornamos amigos. E a amizade já não era o bastante. Quando percebemos, já estavam apaixonados e namoramos. Depois de alguns anos, noivamos, mas ainda não era o suficiente. Queríamos ir muito além de um noivado. O nosso sonho passou a ser o casamento. Durante esse meio tempo, passamos por perdas, conquistas, mas permanecemos ali, juntos. Conheci seus defeitos, mas também suas qualidades. Seu esforço, sua dedicação em tudo o que faz, sempre correndo atrás dos nossos sonhos. Um deles hoje. E sou feliz e grata a Deus por estar realizando esse sonho e casando com você, o meu primeiro amor, namorado e hoje um homem da minha vida. E não posso deixar de chamar de meu diamante negro. Te amo. Sou grato por essa oportunidade, porque é Deus que está nos concedendo estarmos aqui hoje. Eu acho que, além do início, essa é uma das provas que mostram o quanto eu amo você. E que isso é o suficiente para você perceber que você não é qualquer mulher. E que Deus escolheu a pessoa certa para caminhar ao meu lado. E que possamos viver assim de tudo que Deus projetou para a nossa vida. Você é o suficiente. E eu te amo. Ah, meu amor. Deixa eu terminar. Meu girassol. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before. But that life's a bore, so full of the superficial.
If I ain't got